É um canal. Dá licença, senhor, né? A bandeira se encontrar. Levemos de monte, queremos complementar. Dá licença, senhor, né? A bandeira se encontrar. Levemos de monte, queremos complementar. Dá licença, senhor mestre, a bandeira se encontrar. Nós vamos de muito longe, queremos complementar. Todo mundo, gente, vamos no quieto, porque...
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós, vosso reino, seja feito a vossa vontade, aqui na
Não, depois eu gravo. Depois eu gravo. Eu gravo. Canal